filho. Até mais uma, né, filho? Quando assim é colátero. Assim é colátero. Quando é assim, né? Não é sempre que funciona, não. Não é sempre que a gente caga, mas é colátero quando é assim. Tiro silencioso. Ó, o cara teve que jogar uma flash. Teve que jogar uma flash pra depois me matar. Não consegue, né? Nossa, que balinha, jovem. Nossa, que cena! Vamos gravar isso aqui, né? Não é sempre que acontece isso, né? Segura as pontas aí, obscuro. Que o safado. Ah, dos lapinteiros aí. Meu Deus, eu não tiro. Ah, fica deitado aí, vai. O jeito que invadiu o respawn aí, certeza que vai voltar pra cá. Já mandou lá, aí. Já até lá do lado. Como assim, velho? Ah, agora baixa tá deixando o controle. Brincadeira, hein? Ah, errou o tiro e já era. Toma na boa, forte, né?
E o cara com o pirão lá em cima de novo, na sala. Que isso, bicho? Aonde uma pistola dá um tiro e mata a gente, bicho? Deu no scope no cara, mas que merda, também tão, o respawn também não me ajuda, tio. Tá me dando toda hora. Aquele dia que eu tô jogando hospital, eu só tomo nas costas. Nossa, errei tudo. Ah, agora me nerfaram, não consegui matar, tio, meu Deus. Aqui pra vocês, ó.